mais nada, parabenizar a iniciativa da Federação das Indústrias, do SESI e do SENAI, por esse evento aqui no Alto Vale do Itajaí, preocupado com a saúde do trabalhador, preocupado com discutir e aprofundar os assuntos a respeito da segurança do trabalho e da saúde do trabalhador das indústrias. Isso é um assunto delicado, é um assunto que trata da função da federação e que preocupa o trabalhador e também o empresariado em geral. Esse seminário e esse formato que foi apresentado aqui é um formato altamente didático, importante, com um aprofundamento técnico e embasado em um formato moderno, e que eu tenho certeza absoluta que nesses 16 encontros que estão sendo feitos no estado de Santa Catarina vão encontrar alternativas e soluções que vão entregar a toda a sociedade produtiva catarinense e ao trabalhador soluções fundamentais para melhorar a saúde na empresa de Santa Catarina.